Oi, gente, tudo bom? Péssima iluminação. Já sei, essa luzinha aqui. Esse é o nosso basement. Lá pra frente. Eu acho que eu já mostrei uma vez. Aqui é a escada, né? Que vem lá do primeiro andar, no caso do térreo, né? Aqui é o basement, aqui, ali as cadeirinhas que a gente tem que devolver no carro. O Paulo e eu fomos buscar um móvel. A gente comprou um móvel e tivemos que buscar, aí tiramos a cadeirinha. Aí deixamos a cadeirinha aqui, mas tem que devolver. Aqui é a área de videogame que as crianças usam. Aquele ali são os computadores dos mais velhos, que eu vou mudar, tô pra mudar essa semana. Eu vou fazer também o vídeo do cantinho dos mais velhos, né? Dos teenagers aí, dos adolescentes. Vai ter um canto para eles também de escola. Um tá na nona série, o outro tá na oitava. Eu tô montando um canto para eles também para estudar. Eles também vão fazer distance learning, né? Que se fala aqui. Então eu tenho que montar também um cantinho para eles. Essas mesinhas que estão aí por agora, que estão aqui na área de videogame, elas vão lá pro quarto deles, que lá no quarto vai ser a área de estudo deles. Eu separei a área de estudo da área do videogame porque, né, por razões óbvias. Então, vai ter uma pequena mudança aí, e daí no próximo vídeo vocês já vão ver no próximo não, no vídeo que eu estiver falando do canto deles, vocês vão ver que a mesa deles já vão estar lá em cima. E aqui vai ter outra mesa daí, que eu tô vendo uma mesa maior para eles jogarem também. Eles já estão pedindo para jogar uma mesa maior e tal, então já vou unir o útil ao agradável. Então aqui é o basement, aqui é o videogame dos consoles, né? Aqui é o sofá que ele joga os consoles, e ali a área do videogame de computador. Aí é separado por essa escada. Do lado de cá tem a área que o meu marido trabalha. Ele também tá fazendo trabalho em casa, né? Ele tá indo na empresa 2 vezes por semana só. Então a gente teve que montar uma área para ele trabalhar. Tá? E dá super certo. Ele tem de tudo, ele faz de tudo aqui que ele precisa. E essa finalmente é a área da Elisa que a gente montou aqui do ladinho do Paulo. Ela vai ficar aqui. E eu montei essa areazinha, eu vou explicar daí agora cada item para vocês. Vou tentar fazer um vídeo curto, o mais curto que eu posso. Aqui é uma bola de plástico. Eu achei bonitinha, tipo um globo, só que é tipo de bola. Enfim, é mais pra decoração mesmo, pra ela brincar. Aqui eu dividi em dias, na verdade. Então tem Monday, Tuesday, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Aqui em cima eu deixei tipo extra, sabe? Trabalhos extras que não tá dividido em nenhuma dos dias da semana, mas é assim que eu quis fazer, montar em dias da semana. Esse aqui é o estojo dela, que eu já mostrei no dos materiais, né? Essa área aqui é área de artes. Esse primeiro quadradinho, eu acho que eu vou pôr talvez eu vá pôr um negocinho escrito artes aqui, não sei, ou talvez não, vou deixar assim. Aqui tem algumas tintas, deixa eu ver. Algumas tintas, aqui tem um pano, uns pincéis e aqui tem papéis de todos os tipos. Tem papel branco, papel colorido, basicamente. Tem um outro tipo de papel aqui. Enfim, são três tipos de papel. Aqui é a área de matemática. Aqui tem alguns cartazes explicando frações e tal. Eu não quis pendurar esses cartazes ainda porque eu não tenho certeza exatamente do que ela vai aprender. Então, dependendo da matéria, talvez eu pendure ali na parede pra melhor ela ver. Enfim, aí aqui tem uns cartões que se usa muito aqui. Eu vou comprar acho que mais cartões desse. Esse é de subtraction, que é subtração. E são cartõezinhos, né? Eles usam muito isso aqui. Eu quero ver se eu compro de soma, divisão, também coloco tudo nessa caixinha. Aqui embaixo são acessórios que eles usam pra contar, né? Tipo, tem essas. Isso aqui é Elisa, na verdade tá fechadinho, a Elisa mexeu aqui, ela abriu. Então isso aqui é mais usado pra contar mesmo, sabe? Enfim, pra contar. Isso aqui
para fazer formas. E por enquanto, ai, caiu aqui. Por enquanto é isso, esses dois que tem ali. Aí conforme também eu vá vendo, eu vou comprando de pouquinho, vou aprimorando, deixando mais coisas aí. Aqui é a área de leitura, tipo de literacy, né, que eles falam, que é literatura. Aqui tem uns cartõezinhos também de palavras, como se pronuncia as palavras e tal, são esses cartõezinhos, sílabas, essas coisas. E aqui tem alguns livrinhos de história para ela ler. Aqui embaixo eu mesclei tudo que é material. Aqui tem os cadernos que eu comprei, que eu já tinha mostrado para vocês no outro vídeo sobre os materiais. Aqui eu deixei um outro papel branco super grande. Aqui embaixo também tem mais uns materiaizinhos. Aqui tem uma bandeja, caso ela precisar pintar ou fazer alguma coisa com bandeja. E aqui tem giz de cera. Enfim, botei aqui. Tá, agora vamos pra mesa. Ah, vamos pra esse aqui. Deixa eu arrumar aqui. Aqui do lado tem uns negocinhos enfeitinhos. Aqui eu coloquei um quadro que tem um glitter dentro, muito fofo. Aqui tem tipo como é que chama isso aqui? Prancha, né? Pra colocar alguma coisa que ela precisa, alguma coisa de tarefa. Eu coloquei uma prancha aqui pra deixar. Não sei, sempre tem uma coisa ou outra que ela, né, precisa estudar, ou sei lá, ou deixar visível, aí eu pus aqui. Isso aqui, na verdade, foi eu que bolei, eu usei isso aqui, esse aqui eu comprei na Dollar Tree. E eu que pensei, pra ela ter um tipo horário dela, sabe? Os horários. Primeiro matemática, reading, writing, lunch, science, social studies, recesso e arte. Na verdade, acho que tem mais matérias aí, só que eu não sabia todas que ela vai ter, então eu deixei uns em branco. Aqui serve para basicamente ela montar o horário dela e ela saber o que que vem depois, entendeu? Então ela já espera. Isso é muito bom para criança, tipo criar uma rotina para ela entender o horário dela. Ah, daqui a pouco vai ter reading. Aí depois tipo do writing, ela sabe que já vai ter o lanche, entendeu? Isso é ótimo para ela para não criar, tipo, para ela não ficar ansiosa, sabe, sem saber o que vem no próximo. Então, montar um horarinho para que ela conheça o horarinho dela, diário, assim, eu acho que é saudável. Esse aqui eu comprei no Amazon. Eu achei que super valeu a pena. Foi meio carinho, eu achei 25 dólares. Mas ele é todo de pano. E eu achei o máximo, ó. Porque aqui tá: Today is. Aí aqui tá todos os meses do ano. Aqui tá todos os dias da semana. Aqui tá o ano. Aqui tem até 2024. Aí aqui tá os números. Aqui tá a temperatura, ó. Inverno, summer, outono, primavera, ventando, chovendo, nublado, sol, nevando, ou nublado também. Cloudy e foggy. Enfim. Eu achei o máximo. Isso aqui, ó. É pra ela, é tipo de. Tá vendo? É de colar. Como é que chama isso aqui? Velcro. Então ela cola, ela tira daqui, por exemplo, ó, day, ela tem que pôr o dia, data, então que dia que é? Tipo, Monday. Aí ela tira daqui e põe aqui. Aí, por exemplo, weather, snowing, entendeu? Season, qual que é a season que a gente tá? Sei lá, winter, né? Snowing, winter. Então basicamente isso aqui. Então ela vai montando e aqui fica o dia, a data, o mês, o ano, o tempo e a season, né? Que é a. Ai, gente, me foge as coisas em português. Season, né? Vocês sabem o que é season. Estação do ano. E aqui é a mesinha dela. Mesinha dela tem a fotinho dela, bonitinha. Eu não coloquei ainda todas as canetas delas, para elas não ficarem fuçando. Aqui só tem as duas, de glitter, marca-texto. Tá aqui. Aqui tá o computadorzinho dela, que ela vai usar. Isso aqui é um. Ai, eu não sei o nome disso, gente. Mas o pessoal reconhece, né? Sabe o que é? Esse negócio aqui deixa o computadorzinho em pé e ele carrega também. E daí tem o fone wireless pra ela. Aí aqui tem uma plaquinha Like a Girl Boss, bem a cara da Elisa.
Aqui é a mesinha dela. Na mesinha dela eu coloquei uma almofadinha dourada. E aqui do lado tem um enfeitinho, um gato num donut, tipo um gato ET. Já vou, meu amor, já vou! Aqui é também para colocar, tipo, caneta, enfim, canetinha, talvez lápis, mas eu ainda não coloquei essas coisas aqui. Aqui é o teclado dela. Esse teclado, ele só engata ali, vira tipo um computadorzinho com teclado. E aqui é a pasta dela, aquela pastinha. Aquela pastinha que tem, né, as aureolazinhas, sabe? Deixa eu Como é que ver chama? a Só um minuto, meu amor, que eu tô gravando. Olha essa pastinha aqui. Agora a Alice veio. Enfim, gente, tá um calor absurdo aqui. Então, isso, meu amor, deixa aqui que é da Elisa. Vamos lá pra cima? Não, Vamos lá pra cima. Você quer brincar de massinha? Então é isso, gente. Eu tentei fazer o mais rápido. Ah, logo aqui do lado tem a minha área de serviço, tá? O que vocês estão vendo aqui é a minha área de serviço. Eu tenho que arrumar isso aí, tá meio bagunçado. Mas é a minha área de serviço, é a máquina de lavar e de secar. Mas enfim, então é isso. Gastei super pouco aqui. A maioria das coisas foram da Dollar Tree, que é 1 dólar. Tudo isso aqui de plástico foi 1 dólar da Dollar Tree. Esses aqui de cima também é 1 dólar cada um. Esses enfeitinhos aqui, esse do lado também, tudo Dollar Tree. Pouquíssimas coisas não foram da Dollar Tree. Esse aqui, né, que eu comprei no Amazon, não foi da Dollar Tree. Esse aqui já foi. O computador, é óbvio. O computador já tinha, ela já usa desde o ano passado. Esse aqui eu também eu comprei na Five Below, foi 5 dólares, wireless. Esse aqui Dollar Tree. Enfim, muita coisa da Dollar Tree. Então, na verdade, que não me foi muito caro montar esse cantinho aí pra ela. Eu acho super importante o cantinho, gente, porque a gente já tá numa situação fora do normal, né? A gente sabe aí, as mães sabem que estão nessa situação, sabem como que tá sendo complicado. E existe uma necessidade de ter um espaço, a criança vê que existe um espaço fora. Por mais que seja, às vezes, mais prático, a gente colocar na mesa. Mas a criança tem aquilo lá, a mesa é para jantar, a mesa é para tal coisa. Tipo, nada é com finalidade para estudar, entendeu? Então a criança fica meio angustiada, ela não tem um espaço, ela não tem um local, né? É óbvio que a gente não tem como montar a escola, né, dentro da casa. Mas eu acho, a minha opinião, eu acho que ajuda a criança na hora de focar no estudo, ajuda ela a ter um espaço dela, que não sirva para mais nada além disso. É por isso, aliás, meu marido falou: ah, por que que a gente não deixa os meninos estudarem aí mesmo, né? Que tá os computadores deles e tudo. Primeiro que eu não quero o computador deles tendo coisa de colégio. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Então eu já estipulei isso. Esses computadores são pra videogame. É computador gamer, eu não quero nada do colégio aí. E daí eles conseguiram, conseguiu, né? Meu marido conseguiu outro computador, dois, e falou: ah, agora a gente deixa eles estudando aí. Não, senhor. Vão estudar bem longe, na verdade, daqui. Eles vão estudar lá no terceiro andar, que é o basement. Então eles vão ter, meu, 3 andares de diferença, porque não tem como, né, gente? Tem que ter um espaço, senão a criança não foca, entendeu? Existe uma necessidade de focar aí. Então é isso. Tá, vou te dar massinha. Então é isso, gente. O vídeo era para mostrar então um cantinho da Elisa, que vai estar na primeira série. Esse ano vai começar as aulas agora, que começa as aulas em setembro. Então já vai começar a semana que vem. Eu queria mostrar o cantinho dela. Vai ter outro vídeo que eu vou mostrar o cantinho dos meninos. A gente só tá esperando resolver essa questão da mesa. Por isso que eu não fiz o vídeo ainda. Queria ter feito, queria que essa questão da mesa já tivesse resolvido, mas o Paulo ficou de ver uma mesa e tal. É que o escritório dele tá desmontando algumas mesas para trocar, eles estão mudando todo lá o layout do escritório e parece que vai sobrar bastante mesa. Então o Paulo falou: ah, vamos, né, numa dessas, sobra alguma mesa e eu posso negociar com eles. Ou às vezes eles jogam fora mesmo os móveis antigos, sabe, o escritório.
Então daí a gente pode. Daí ele falou, se você quiser, eu vou comprar uma mesa, né? A gente vai até no Home Depot e tal e monta. Só que quem me conhece sabe que eu sou meio mão de vaca. É, assim, se tem uma possibilidade de ter algo que não vai custar nada, o porquê que eu vou comprar, né? Então eu decidi esperar. E é isso, a gente vai esperar, mas não muito, só até semana que vem mesmo. Porque é semana que vem que eles começam as aulas, então eu preciso dessas mesas na semana que vem. Então, assim que eu tiver isso, eu monto lá em cima e faço outro vídeo daí pra vocês verem o cantinho dos mais velhos. Igual eu já tô com tudo comprado deles. Tudo que eu vou pôr em cima da mesa já tá comprado. Todas essas parafernalinhas ali da Elisa que eu mostrei pra vocês. É óbvio que a deles é bem diferente, né? Porque eles são semi-adultos. Mas tá tudo comprado. Então é só a mesa mesmo. Bota a mesa e eu já boto tudo e ponho o vídeo pra vocês. E faço vídeo pra vocês. É isso, gente. Beijo. Até o próximo vídeo. Dá tchau, Alice. O que você vai fazer agora, Alice? Eu vou brincar de massinha. Você vai brincar de massinha? Essa ainda falta um tempo ainda para aula, né, Alice? Acho que essa só em 2021, talvez. Tá Ou molhado 22. na Tá molhado na sala. Por que que tá molhado na sala? Porque você passou. Ah, é. Tá, tá certo. Gente, eu passei pano na casa toda. Eu achei que ela tinha derrubado alguma coisa. Então tá, gente, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.